Olha, a gente vem falando sobre alguns contratempos que acomete, principalmente nessa época do ano. A gente já falou de garganta, a gente falou de nariz, a gente vai falar dos olhos, porque fica muito seco, muita poluição, né? Barro voando, aquelas poeirinhas que eu falo que parece barro, porque eles acabam, quando você passa o pano no chão, tá marrom. Sim. E aí vai pros olhos. Pois é. A outra vez a gente falou sobre hidratação nasal, sobre a lavagem, né, do nariz. Tão importante, gente, a hidratação ocular também. Por quê? Porque nós ficamos muito tempo no celular, na frente de um computador. Então, uma curiosidade é que nós devemos piscar a cada 4 segundos para ter uma lubrificação adequada nos nossos olhos. Eu vou ficar assim, ó. Então, a gente não faz isso. É. Quem que consegue piscar a cada 4 segundos? Então, a gente precisa estar hidratando os olhos. Como? Através de colírios. Uhum. Pode ser o soro fisiológico também, pingar geladinho. E os colírios lubrificantes. Tem algum que... Pode ser comprado sem... São comprados sem receita médica, né? Mas não tem o ideal contra nada. É você passar pelo médico. Por quê? Porque a falta de lubrificação ocular causa um grande incômodo. Irritação, olhos vermelhos. E a gente fica esfregando os olhos. Isso não se deve fazer. Por quê? Primeiro que a mão da gente, às vezes, está, na maioria das vezes, com álcool gel. Na maioria das vezes, com poeira, com bactéria. É que nem, ó, nós estamos conversando, eu tô apoiada aqui, né? Então, daí você vai esfregar os olhos. Isso pode causar uma irritação, até uma lesão mais grave na própria córnea. Então a gente tem que tomar muito cuidado, não ficar esfregando os olhos e fazer a lubrificação, né? E, por exemplo, quem fica muito no celular, quem fica muito no computador, tá sempre com o colírio ali do lado, o sorinho do lado, dando um descanso também, não ficando horas e horas do lado de um computador e na telinha do celular. Porque isso pode danificar e traz muito transtorno. Uhum. Pode levar uma conjuntivite, pode levar uma lesão mais séria na córnea e nos olhos. Gente, tá vendo só a importância? Então, olha, vai pro oftalmo, né? Mantém lubrificado ou lava com sorinho, que acho que não tem contraindicação, não, né? Não tem contraindicação. Para que a gente tenha aí uma qualidade, uma saúde ocular melhor ainda, tá bom? Com certeza. Santelis são várias lojas, Vila Resende, São Dimas. Lá no Terra Rica, na Joaquim Perosi e também na loja lá na Saldanha. Tá vendo, né? Só, gente? Tem uma pertinho de cada um aí de vocês, tá bom? Tá bom. Beijo e até a próxima. Boa semana a todos.